desenvolvi a estratégia certa. Esquece! O cara é invencível em ataque das máquinas. Esqueceu de alguma coisa? Então é isso, Val. Olha, começou só com nós dois quando viemos pro Oeste. Agora temos uma equipe. E muito boa. Tudo graças a você, Val. É, tem razão. Sabichão. Tinha razão, sabe? Sobre reprimir as lembranças do Rost. Acho que eu pensava que ele me controlava. Porque queria que eu fosse Nora. Mas na verdade ele me deu muito. E eu não dei valor a ele. Ele foi uma boa pessoa. Te criou muito bem. O que você e a Zo vão fazer se você voltar pro enlace? Espero que ela venha comigo. Ao menos por um tempo. E eu vou com ela até Sonora também. Eu acho que ela vai querer falar com o povo dela sobre isso também. A gente dá um jeito. Sem dúvida. Eu já vou. Avisa a Gaia quando você precisar da gente. Oi. Vamos partir atrás do Hefesto em breve. O que achou do plano? Tenho a localização do caldeirão que me foi atribuído. Ótimo. Soube que você e a Beta conversaram, certo? Isso espalhou rápido. Não foi lá uma conversa silenciosa. Algumas coisas precisavam ser ditas. Nutrem bom fruto aqueles que tiram as daninhas entre eles. Já diziam os Utaru. Já conheceu a nova hóspede, Quen? Mal consegui acompanhar enquanto ela explorava a base. Val deu um novo foco a ela. Mas quando ele disse a ela que tinha acesso livre a todos os nossos dados, ficou tão pálida que pensei que ela fosse desmaiar. Fomos à sala de arquivos para que ela visse com os próprios olhos. E ela continua lá até agora. É a cara da Alva. Como vão as coisas por aqui? Menos agitadas. O Erend anda ocupado investigando a mais nova obsessão dele. Parece que os antigos lutavam contra máquinas em um tipo de espetáculo. Chamava Carne contra Máquina. Uma batalha imperdível entre aço e carne, nas palavras do Erend. Como se isso já não acontecesse o bastante por aqui. Parece preocupada com alguma coisa. Vamos à guerra em breve. E guerra é algo que prometi que deixaria pra trás com os ataques rubros. Mas, quanto mais dados eu investigo, toda voz que escuto, toda palavra que leio do nosso passado antigo, me faz perceber quanta vida foi sacrificada pra que a nossa florescesse. Lutar por essa dádiva é nossa responsabilidade. Se falharmos, vai ter sido em vão. Pelo menos não tá sozinha. Por um momento, você me lembrou o Val. Não faço ideia do que tá falando. Leu algo interessante esses dias? Descobri que os antigos faziam infusões com folhas, como os Utaru. Chá era o nome. Ajudava a acalmá-los. Isso e um tipo de cera perfumada que usavam para purificar a aura. E algo chamado de banho de espuma. Mas eu ainda prefiro cantar pra acalmar os nervos. Eu já vou. Logo que quiser partir rumo a Gemini. Vai ficar sabendo. Eloy, você tem um instante? Eloy, que bom ver você. Eu queria te dar isso aqui. Por me ajudar com os dados do Leviathan. Eu realmente não sabia o que te dar, então. Pedi que a Zo me aconselhasse. Obrigada, Alva. Vai ser muito útil. Você já analisou os dados do Leviathan que recuperamos? Ainda muita coisa para examinar. Mas creio que conseguiremos deixá-lo operante e conter as inundações. E eu refleti sobre tudo o que descobrimos a respeito dos ancestrais.
Os eméritos preferem que acreditemos que eles eram modelos infalíveis. Mas o Faro não era, nem de longe. A ambição dele fez as máquinas devorarem o mundo e destruiu o acervo do conhecimento dos antigos, só para pagar os erros dele. Então, quando descobrimos que a Aileen ajudou a encobrir centenas de mortes, comecei a pensar que eram todos iguais. Egoístas, interesseiros, cruéis. Mas, no fim, não é tão simples. A verdade não é uma linha reta de tinta num pergaminho novo. É um respingo, borrado e desbotado no pergaminho manchado. Queria que os Quen vissem isso. Em vez de fazer vista grossa. Ou de distorcer a verdade para benefício próprio. Duvido que Bohai concorde com você. Não. Nem o resto da junta de eméritos. Como disse Aileen, é mais fácil crer que a mentira seja verdade. Mas vale a pena lutar por ela. E essa vidente, garanto, não aceitará nada menos. E eu te agradeço por isso, Eloy. Você mencionou Eric Visser? O que sabe sobre ele? O Zinit que tentou matar você? Ele é conhecido pelos Quen como o Protetor. A análise dos dados do trabalho dele nos levou a descobertas relacionadas a armas e táticas militares. Conhecimento usado para conquistar e expandir, para sermos o império que somos hoje. Por isso ele é um dos nossos mais venerados ancestrais. Mas, a julgar por seu encontro com ele, parece que ele é bem mais impiedoso do que imaginávamos. Mais uma interpretação distorcida feita no legado. Bom, pelo menos você tá procurando a verdade. Ai, quem dera os eméritos da minha terra fizessem o mesmo. A Beta mencionou outros Inits. Tilda, Verbena e Gerhard. Eu receio não saber nada a respeito deles. Seja qual legado deixaram pra trás, os videntes não recuperaram. Eu já vou. Fala com a Gaia se tiver perguntas sobre os geradores de pulso. Que a verdade seja sua guia. Eloy, você tá bem? Tive um probleminha com a Beta, mas tá tudo bem agora. Ah, não me surpreende. Sério? Por que não? Conheci um guerreiro que só tarde descobriu que tinha um irmão. Foi bastante desconfortável pra ele. E ele conseguiu superar? Conseguiu. Mas só depois que os dois irmãos quase se mataram no desafio de combate individual. Ah, bom, pelo menos evitei isso. Todo mundo deve estar curioso sobre esse braço novo. Ninguém mais que nossa aliada Quen, eu garanto. Ela queria desmontar o braço e descobrir como funciona. Eu dei pra ela os dados que usei pra construir, torcendo pra ela satisfazer a curiosidade assim. É o que vamos ver. Agora que você sabe quem é o inimigo, tem alguma pergunta? Eu admito que acho difícil de entender. Vindos dos céus e invulneráveis. Por hora. Deixo a estratégia a seu cargo. Sei que levará minha arma aonde ela fará mais estrago. Como o chefe Recaro reagiu quando disse que viria pra cá comigo? Você jorrou sangue rebelde no bosque e ajudou a reunir os clãs. Não precisava dizer muito mais. Ele entendeu. Bom, agradeço por ele ter cedido o melhor delegado, pelo menos por um tempo. Realmente. Preciso me preparar. Aguardo suas ordens. Já tem meses que eu levo o pingente da Elizabeth comigo. Mas já que vamos ficar um tempo aqui, acho que é um lugar seguro pra deixá-lo por enquanto.
Esse tempo todo, eu só conseguia pensar em como a Elizabeth era, o que ela teria feito. Eu errei em querer compará-la com a Beta. E provavelmente nem deveria compará-la comigo. Vou tentar melhorar. Minha antiga lança. Rost me ajudou a fazê-la quando acabei o treinamento. Parece que foi a Eras. Muito do que eu sou, eu devo ao Rost. E até hoje, ele continua me ensinando. E provavelmente brigaria comigo por demorar tanto para aprender a lição. É o salvo-conduto que o Fachave me concedeu na embaixada. Eu gostava dele. Ele parecia ser boa gente. Eu acho que o que ele mais queria era voltar para casa. Quando conheci o Recaro, achei que ele era só mais um líder sanguinário. O Fachave tinha razão. O Recaro quer paz. Não vai ser fácil. Mas com os novos delegados, talvez ele tenha uma chance. Então você voltou. Oi. Eu só queria saber se você tá bem. Tô sim. Você quer conversar sobre alguma coisa? O que mais você sabe sobre a Tilda? Gostava de falar sobre pinturas. E sobre ela mesma. Ela chegou a falar sobre a vida na Terra, sobre ter se juntado aos Inites, algo do tipo. Ela não costumava falar dela mesma e não gostava quando eu fazia muitas perguntas. Mas eu acho que na Terra, ela era uma programadora experiente, já que ela fez o canal de dados sem que os outros Inites notassem. Você tem mais alguma informação sobre ela que a gente possa aproveitar? Ela foi a primeira pessoa real que se deu ao trabalho de falar comigo. Eu não fiquei avaliando os pontos fortes e fracos dela. Já teve a chance de conhecer todo mundo lá em cima? Não muito. Não vou lá em cima com frequência. Mas o Val vem aqui às vezes pra conversar. No início, eu achava que ele só queria saber da minha produtividade, mas parece que ele quer falar comigo. Talvez sejamos mesmo amigos. É. Acho que sim. Já conversou com mais alguém na base? Sim, embora eu fale com mais frequência com a Gaia. Às vezes até esqueço que ela é uma IA avançada. Sempre que nós debatemos um assunto, ela quer saber o meu ponto de vista. Eu não esperava por isso. Tudo graças a Elizabeth. Ela fez a Gaia se importar. E não só cumprir suas ordens. Sim e não. Elizabeth criou a diretiva, mas Gaia pensa por ela mesma. Alterou o próprio código. É como se fosse uma pessoa. De um modo? Sim. Como vão os estudos sobre a fusão? Gaia e eu adicionamos uma função que exibirá uma interface holográfica para mostrar a transmissão de dados de Hefesto. O que simplifica o processo de excluir o código malicioso dele. Que ótimo. Quanto mais rápido a gente conseguir fazer essa fusão, maior será a nossa chance de êxito. Bom trabalho. Vou continuar pesquisando outras formas de acelerar o processo. Quando estiver pronta, também estarei. Até mais tarde, Beta. Tchau, Eloy.
Oi, de novo. Eloy. Olá, Eloy. Oi, Gaia. Então, a Beth e eu já deve saber o que houve. Sim. Fico sempre impressionada com a complexidade das relações humanas. Apesar das circunstâncias desagradáveis que levaram à briga, fico feliz em ver que vocês duas encontraram uma solução aceitável. Bom, duas mentes pensam melhor que uma. Sim, é o que penso. Você está pronta para ir ao Caldeirão Gemini? Ou podemos continuar conversando, se preferir. Tá bom, pessoal. Hora de dar o fora. Eu vou reunir todo mundo. Tudo certo. Conexões prontas. Iniciando. Beta, Eloy. Estou instalada no núcleo e pronta para me conectar à rede de caldeirões. Ai, que bom ouvir sua voz. Erend, todo mundo. Disparem os pulsos. Tá piscando. Será que eu fiz besteira? Tô posicionado no caldeirão. O gerador de pulso tá piscando aqui também. Significa que estão ativos. O meu também. O meu também. Ok, façam silêncio até eu dar o sinal. Câmbio, desligo. Gaia, vamos enjaular a fera. Iniciando conexão à rede de caldeirões. Elizabeth Sobeck, Alpha Prime, ativando autorização Ômega. Elizabeth Sobeck, Alpha Prime, ativando autorização Ômega. Autorização confirmada. Dando início à sequência de contenção. Minha crítica detectada. Urgente escapar de contenção. Amiga. Bloqueie ele. Encerrando conexões externas. Deu certo. Ele não tem pra onde ir. Captura iminente. Iniciando contingência 1-3-F. O que é isso? Malware detectado. Tentando compensações. Contenção aplicado. Nossa! Olha! Instalação ativada. Ativando defesas autônomas. Diretriz neutralizar. Então tem máquinas a caminho daqui. Se prepara! Eles estão vindo! Val, fica aqui. Protege a Beta. Entendido. Cuidado! Acabar com ele! Não! Vai de medo!
aqui! Efesto não pode escapar, mas ele deve ter fugido. Mais pra dentro do prédio. Vou trazê-lo de volta pra cá. Tenho que ir atrás do Efesto e forçá-lo a sair do esconderijo. Ele precisa recuar pra dentro do núcleo. Qual é, Hefesto? Vou ter que achar outro caminho. Isso aqui é bom demais. Eloy, eu estou conectada à rede do seu foco. Fique atenta, porque há algo consumindo muita energia na próxima câmara. Obrigada por me avisar. Estou chegando lá. É uma espécie de câmara de produção. O Hefesto está tramando alguma coisa assim. Que máquina é essa que ele quer construir? Não sei, mas vou acabar com isso. Aposto que esses transportadores vão me levar até o local de onde vêm os materiais. Deve ser lá que o Hefesto foi se esconder. E onde o Hefesto está escondido? Acho que tem as instruções de câmera. Não tô gostando disso. Eloy, já reconectei a maior parte dos componentes do núcleo, mas o processador de energia quebrou. Não consigo fazer o conserto sem uma... Deve haver um plano que você possa converter. Perto da plataforma central. Thank you.
Hefesto cobriu o chão com eletricidade. Preciso achar outro caminho. Eloy, as máquinas não param de vir. Me fala que você tá quase lá. Eu tô tentando. Não pensa que eu tô à toa já. Abati um monte de máquinas por aqui. O Eren tá perdendo a diversão. Eloy, estou fazendo progresso na invasão, mas preciso de algo pro módulo de ciclagem não se desmontar. Talvez um ligamento de uma das carcaças das máquinas? Ou umas tranças luminosas. E você poderia reforçá-lo com um cilindro de conversão. Pra aumentar a conectividade. Acho que isso vai dar certo, Eloy. Acho que dá pra pegar uma carona desses transportadores. Isso aí.
O Hefesto tá ficando sem esconderijos. Eloy? Eu acabei de detectar um pico de energia na câmara de produção. Tem algo sério acontecendo lá. Aqui também. Tudo tá brilhando. A máquina que o Hefesto tava construindo deve ter ficado pronta. Ela é poderosa, seja o que for. Tô quase acabando os reparos do núcleo. Você quer que eu vá até você? Talvez eu possa distrair a máquina. Não, Beth. Fica onde tá. Enfrenta a máquina. Beleza, aguenta aí. Tô mandando o Hefesto pra você. Chega de se esconder, Hefesto. Achei! O Hefesto voltou ao núcleo! Não deixe ele sair daí. Eu tô voltando. E aí podemos começar a integração. Graças a você, Beta. Ainda bem que você veio. E você, Val. A gente não teria conseguido nada disso sem você. Nem sem você, Eloy. Borlei o processador. Núcleo estabilizado. Hefesto está completamente sob controle. Então é melhor a gente começar logo a fusão. Tudo pronto. Gaia, abre a conexão, por favor. Pronto. Thank you.
E para concluir a fusão, precisamos excluir um código do Hefesto. Com cuidado. Dando bastante trabalho. Eric, pega a Beta. E aproveite para esmagar aquele ser. Prepare a Gaia e o Hefesto para transporte. Tilda! Eu falhei. Calma. Nem tudo está perdido. Tilda! Mas que merda você está fazendo? Impeça ela! Meta. Vou. Onde eu tô? Ah, você acordou. Gerard atingiu você bem forte quando atacou. Imagino que você ainda deve estar bastante dolorida. Eu garanto que estamos seguras. Ninguém detecta a gente aqui. Quer dizer, os outros Zeniths. Você deve ser a Tilda. Eu realmente não sabia. Se a Beta falaria sobre mim. Onde ela está? Segura. Ainda que ela não esteja onde gostaria, não está correndo risco. Nós temos que ver como resgatá-la, é claro que sim. Você só tem que se recuperar. Quando quiser, suba as escadas no fim do corredor e me encontre. Enquanto isso, eu vou fazer um lanche. Lanche? Ok. Thank you.
por que a Tilda me trouxe aqui. Pra que servia tudo isso? É um tipo de abrigo subterrâneo? O que é isso? Alguns dos favoritos da minha coleção. Resgatados e guardados aqui pouco antes de eu ir embora. Pode olhar se quiser. Adoraria saber o que você pensa deles. Meu amigo morreu. Beta e Gaia se foram e você quer que eu olhe pinturas velhas? Não seja tão apressada em ignorar o conforto que a arte traz. Ou a reflexão que oferece. Minha dupla favorita. Na esquerda, temos mulher lendo uma carta de Vermeer, um mestre. Na direita, há uma falsificação. Mulher lendo música, que levou vários peritos a acharem que se tratava de um original. No início da carreira, eu achava essas fraudes fascinantes. Depois, eu desenvolvi um programa capaz de detectar falsificações com uma precisão jamais vista. Foi assim que você enriqueceu o bastante para embarcar na Odisseia? Ah, não. A minha fortuna só veio depois. Assuntos mais importantes para me preocupar. Nós duas. Há muitas coisas que queremos salvar. Entre as quais estão as peças nesse cofre. Não há nada de errado em saborear mais um pouco desses tesouros. Aí está você. Se sente melhor? Como você achou a gente no caldeirão? E o que você fez com todo mundo antes de eu desmaiar? Ah, objetividade, entendo. Bom, certamente estávamos acompanhando com bastante interesse o Hefesto, já sabendo que ele seria necessário. Então sua cilada falhou. E sobre o meu pequeno truque, ele foi uma sobrecarga sensorial. Seguida de uma descarga de energia. Gerard e o Eric ficaram momentaneamente desorientados devido aos escudos, mas... você estava inconsciente quando eu te tirei de lá. Talvez algo para comer possa ajudar um pouco. Era sua casa. A que você recriou para Beta, no canal de dados que usavam. Você é bem perspicaz. Por aqui, venha. Depois de tudo que o seu povo fez, acha que vou ficar aqui, sentada, conversando com você? Eles não são meu povo. Nunca foram, e especialmente não agora. Você embarcou pro espaço com eles. E viveu com eles durante 1000 anos antes de voltar pra cá. O que te fez se voltar contra eles? Honestamente, isso. Meu antigo foco. Você consertou. Quer dizer que você viu? Eventos fabulosos. Muitas coisas conquistadas em 2 décadas de vida. Já vivi mais de 1000 anos e nem chego aos seus pés. Desculpa se invadir sua privacidade. É que eu...
Precisava entender o que houve. Tentar compreender. Você tem o sangue da Elizabeth. A mesma garra, o senso de dever. Sua integridade. Senti vergonha ao ver isso devido à companhia que mantive. Eu quero mudar, eu quero poder ajudar você. Ainda que seja preciso deter seus amigos? Mas é claro que sim. Por favor, sente-se. É. Melhor assim. Mas nós temos que salvar a Beta e a Gaia sem demora. Presumo que já saiba que Gerard quer usar Gaia para refazer a biosfera da Terra. Recriar o planeta em uma configuração apropriada apenas a imortais como nós. Esse processo mataria todos os seres vivos na Terra. Ele chama isso de formatar. Não se eu puder impedi-lo. Não sozinha, não. E assim que ele e os outros se forem, iremos concretizar a visão de Elizabeth. Imagino que a Beta disse que é uma cópia dos dados do Apollo a bordo da nossa nave, né? A coleção completa do conhecimento humano. Com ela e com a Gaia, poderíamos realizar o desejo da Elizabeth. Curar a biosfera, educar os povos de todo o planeta, elevá-los. Criar o mundo que ela sonhou. A gente não pode se precipitar. Pelo que tenho visto, seus amigos são invencíveis. Eu gostaria que não os chamasse de meus amigos. Eles não são invencíveis. Na verdade, um amigo seu descobriu como poder derrotá-los. Silence. Oh, ele tem estado ocupado, preparando um exército poderoso bastante para invadir a base do Gerard. Regala e os rebeldes. Agora mesmo ela se prepara para marchar contra a capital Tenekf. Quando vencer, ela comandará todos os membros daquela tribo. Centenas de guerreiros e máquinas para atacar a base. Ela foi enganada. Ninguém sobreviverá, é claro. Mas acho que basta para abrir uma brecha nas defesas do Gerard para o Silence matá-lo. Com todos os outros. Usando uma nova arma que ele projetou. Sim, ele descobriu como burlar nossos escudos. De fato, um homem excepcional. Ele se planejou para tudo. Exceto você e eu. Sabe, quando o exército dele estiver na porta do Gerard, você e eu invadiremos por uma entrada de trás. Uma que só eu conheço. Durante o confronto entre Silence e meus amigos queridos, vamos resgatar a Beta e a Gaia. Eu disse que eu quero te ajudar. É sério. Meu antigo foco. Como você o achou e conseguiu consertar? Quando encontramos você no centro de testes Hades, Gerard viu uma redundância. Eu vi mais. Eu vi uma revelação. Após a sua fuga dramática, bravo a propósito, Gerard e Eric presumiram sua morte e desistiram da caçada. Eu fiquei em dúvida. Enquanto estavam ocupados, eu voltei ao laboratório e procurei por vestígios seus. Foi quando encontrei esse pequeno tesouro. Nada fácil de reparar, mas sem dúvida valeu o esforço. Eu assisti a cada momento seu. Você era um toque de cor num quadro desbotado. O que a Liz era e mais. Mostrou o foco para os outros? É claro que não. Foram as suas ações que me inspiraram a desafiá-los. Acho válido lembrar que se eu não o tivesse achado e visto o conteúdo, eu não teria como ter salvo você no caldeirão. Você morreria. Então eu devo agradecer. Se quiser. Primeiro, Val. Agora, Recaro e os Tenekf.
Seu plano poderia dizimar toda a tribo. Deve ter outro jeito. Eu compreendo totalmente o desespero da nossa situação, mas eu garanto que não há outra forma. Pense no Zero Dawn. Elizabeth se sacrificou. Às vezes, muitos têm que morrer para surgir o novo. Se parecer impossível, olhe além. Peraí. O canal de dados. Ele ainda existe, não é? Abre ele para mim. Quero falar com a Beta. Impossível. Podem nos detectar. Vale a pena o risco. Tem outra solução e Nessus Tenecfi sobrevivem. Mas nós não. Se os outros... Se quer ajudar mesmo, abre. O que estão fazendo com ela? Dissociação de realidade virtual. A fusão manual de Hefesto demorará horas e mais horas de trabalho metódico e tedioso. Se ela se negar a cooperar, eles têm uma simulação que causa uma sensação de desespero. Beta, pode me ouvir? Você está viva? Estão de olho em mim. Eu não consigo manter essa projeção por muito tempo. Você devia ter me matado. Não. Não, olha pra mim. Eu vou buscar você. Eu prometo. Ok? Eu só preciso que você aguente mais um pouco e trabalhe na fusão. Consigo fazer. Te chamo de novo quando for a hora. Consegue esperar? Se você estiver vindo me buscar, eu aguento qualquer coisa. Beleza. Eu fiz o que você pediu. Agora eu acho que você tem que me explicar o seu plano. Vou tirar o exército do Silence de jogo. Não preciso dele. Só da arma que ele fez para desativar seus escudos. E como você planeja fazer isso? Apelando à razão? Sem a Regala e os rebeldes, ele não vai ter escolha. Seremos a única opção. Única opção para quê? Hã? O que disse a ela? O quê? Digamos que é segredo de irmãs. Seremos a única opção do Silence para invadir a base. Te conto o resto depois. Mas antes, tem umas coisas que eu preciso fazer. Hã? E que coisa seria? Sepultar o meu amigo. E depois eu vou usar a conversão que a Beta me deu no Gemini para dar um fim na rebelião da Regala. Pelo ar. Peraí. Já que você insiste em fazer do seu jeito, eu sei de uma coisa que vai ajudar a fazer uma entrada triunfal diante dos Tenecfi. Os titãs da classe Horus ainda possuem baterias eletromagnéticas como parte do arsenal deles. Lance uma delas no exército da Regala e eles terão uma grande surpresa. Então vá, faça o que precisar. Eu vou à sua base, se você convencer Silence a negociar conosco. Se não. Quando? Erend, tá aí? Eloy!
Eloy, é você mesmo? É, sou eu. Onde está todo mundo? Voltamos. Voltamos para a base. O que aconteceu? É... Talvez seja mais fácil explicar pessoalmente. Vou para aí assim que eu puder. Tá bom. Vamos te esperar aqui. É bom ouvir sua voz, Eloy. Agora estou conectada à rede do seu foco. Ótimo. Os outros Inits não podem ouvir, né? Claro que não. E eles não sabem nada da sua base, caso tenha alguma dúvida. Enviei os dados das baterias Horus que você pode usar contra as forças da Regala. Avise quando estiver pronta para obter uma delas. Entendido. Quando você é ferido, tem que revidar o golpe. Tirar sangue. Aí! Será que eu posso ter um minuto pra chorar pelo meu amigo? A Regala vai aniquilar a minha tribo pra destronar o Recaro. Os Sinites têm Beta e Gaia. Não é hora de sentar e chorar por quem se foi. Kotal tem razão. Devemos lutar. Tá certo. E a gente faz o quê, hein? Encara todos os rebeldes juntos? Sem mencionar os Inits. O que a gente pode fazer? Avançar contra a base deles? Mais ou menos isso. Depois que perdemos contato, reagrupamos e fomos ao Gemini. O que houve? A gravação que vimos no foco do Vral acabava quando aquele Zinit, Eric. Os Zinits rastreavam o Hefesto. Quando a Gaia o capturou no Gemini, viram onde a gente estava. Depois que o Vral tentou detê-los, levaram a Beta e a Gaia. Eu só sobrevivi porque uma Zinit se virou contra os outros pra me salvar. Uma Zinit? Bem... Pelo menos não te perdemos também. O que fazemos agora? Nós vamos derrotar os Inits e trazer Beta e Gaia de volta. Mas antes, vamos deter a Regala. Como? Lá no Gemini, a Beta me deu algo. Tem uma coisa que eu preciso fazer para que isso funcione. Poderia dar um fim à matança. Dizem que a Regala tá agitando as tropas para um ataque total no bosque. Eu tenho que ir lá. Eu sei. Vai. Ajude o Recaro. E fique de olho no céu. Lute bem como os 10. O resto de vocês? Façam os preparativos necessários. Melhorias, suprimentos, o que seja. Em pouco tempo, vamos partir pra cima dos Sinites. Não vemos a hora, Eloy. E quando estiver pronta, vá me encontrar na saída leste. Queria conversar sós com você. Até nos momentos de escuridão, você é a chama que ilumina nosso caminho. Só me diz uma coisa. Eu vou poder arregaçar um monte de Zinits desgraçados? Todos vamos. Ótimo. Antes de mais nada, preciso ir falar com a Zo. Parecia importante.